Bem-vindo ao Orion Professor. Hoje vamos aprender como se chamam e que sons fazem os animais em português. O cão diz au, au. O gato diz miau. A vaca diz mu. O galo diz cucurucó. A galinha diz có, có, có. O pato diz quá, quá. O sapo diz cruac, cruac. Muito bem, agora já sabes como falam os animais em português.